Oi, gente, tudo bem? Bem-vinda à minha casa. Para quem não me conhece, eu sou Mariúcha Mesquita e vou mostrar um pouco aqui da minha rotina de casa, o que eu tenho feito aqui na minha casa, como é que eu estou fazendo para me organizar, para poder manter a minha casa limpa, organizada, do jeito que todas nós, donas de casa, adoramos. Hoje eu tomei o café rapidinho e fui aqui próximo no mercadinho, que eu gosto de comprar frutas lá. Então, como a gente já estava com poucas frutas, eu resolvi, depois do café, ir até esse mercado para poder comprar. Então, eu só lavei a louça e fui correndo. Agora eu voltei, vocês viram aí eu bebendo água, que está um calor aqui no Rio de Janeiro. Então, tô recuperando aí um pouco, né? Porque tá muito calor. E vou agora começar a guardar as minhas louças. Tô guardando as minhas louças e depois vou começar a higienizar as frutas. Estão vendo que eu peguei aí essas garrafas PET de mate? Eu normalmente reutilizo essas garrafas porque a gente faz muito mate aqui em casa. A gente compra erva para fazer, né, naquelas caixinhas que vende no mercado mesmo, e coloco dentro dessa garrafa PET. E aí, conforme for ficando, né, sujinha mais, porque tem uma hora que a gente não consegue higienizar por dentro, a gente joga fora. E quando eu tenho garrafas de suco também, de vidro, eu coloco normalmente o mate. Aí vocês viram pegando o mate para jogar fora, né, a caixa que eu já tinha feito, tá lá em cima do fogão. Inclusive essa panelinha aí de, seria uma leiteira, né, eu ia até me desfazer dela já há bastante tempo e acabei pegando de volta. Ela, o cabo tá ruim, mas até agora eu não consegui encontrar uma leiteira desse tamanho para poder substituir. Então, voltando ao assunto aí, estou guardando os talheres. Agora vou começar a higienizar as frutas. Eu queria ter comprado até umas verduras, né, umas folhas, mas não estavam muito bonitas, então eu preferi só as frutas mesmo. Então, vamos embora. Normalmente eu gosto de deixar a pia limpa para poder começar a higienizar as frutas, porque aí eu limpo de um lado, lavo, né, ponho as frutas sujas de um lado e lavo e coloco no outro, assim vai facilitando. Enquanto eu estou lavando as frutas, eu quero lembrar você que não é inscrito no canal, já se inscrever aqui no canal, fica aqui comigo. Nosso encontro está marcado toda terça-feira às 10h15 da manhã. Já deixa aquele like aí para mim se você estiver gostando do vídeo e me conta aqui se vocês têm o costume de higienizar as frutas, as suas compras de mercado, porque olha, me dá uma preguiça, mas vamos firme e forte aqui, higienizando tudo. É uma tarefa chatinha, mas temos que fazer, né? Fazer o quê, né? Hoje eu comprei abóbora, porque eu resolvi fazer um doce de abóbora que eu adoro. Me lembra muito a minha infância. Então, como eu tenho a metade de um coco aqui, eu vou usar esse coco para colocar no doce de abóbora. Aqui, só eu que como ou bebo alguma coisa com coco. A minha filha não gosta e o meu marido também não. Então, eu tento reutilizar esse coco de todas as maneiras para eu não ter que jogar fora, né? Mas eu tava com muita vontade de comer um docinho de abóbora. Então, eu resolvi comprar essas abóboras aí para poder fazer. E eu vou mostrar tudo para vocês. Thank you.
Agora eu botei as frutas em cima da mesa, botei o pano de prato, botei as frutas em cima para secar. E agora vamos à segunda parte. Resolvi ralar a cenoura, comprei uma cenoura para a gente comer no almoço, né? Por aqui está tranquilo, não preciso fazer almoço. Nós vamos comer o almoço de ontem que já está prontinho. Então eu comprei a cenoura e o tomate para a gente poder almoçar. Como eu falei, não tinha folhas, né? Tava bem feinho, então resolvi não trazer. Então agora eu vou ralar a cenoura, depois o coco e vamos botar a abóbora para cozinhar. Também decidi que eu vou fazer um suco de melancia. Eu adoro suco de melancia, bem geladinho nesse calor que tá fazendo. Fica, ó, cai como uma luva, né? Então vamos aí ao próximo passo. Gente, eu tenho usado bastante esse processador. Na verdade, é um liquidificador que já vem com um copo de processador e é uma maravilha. Eu comprei ele, foi no Shoptime, então já tenho bastante tempo. Eu tenho até medo, assim, porque ele já tá mais pra lá do que pra cá. Né? Qualquer hora ele vai queimar. Mas eu tenho usado bastante esse processador e é rapidinho e é fácil de limpar. Então, tem sido uma mão na roda por aqui também. Pode ralar qualquer coisa. É só enfiar o negócio aí, ó. E depois botar esse negocinho preto pra empurrar. E fica tudo cortadinho. Você não precisa ficar ralando na mão, tendo aquele trabalho, fazendo aquela força. Eu já cortei os dedos no ralador, né, manual. Então, esse aí tá sendo bem melhor pra mim. Eu tenho gostado bastante. Tem hora que a gente deixa as coisas guardadas no armário, né? E esquece. Esse aí também é ótimo para ralar couve. Eu adoro ralar a couve aí, que fica bem fininho, fica uma delícia. Não fica aquela couve grosseira quando a gente faz o caldo verde? Esse processador é ótimo. Agora vamos para o doce de abóbora, que é super fácil esse doce de abóbora que eu faço, gente. Eu corto as abóboras, coloco dentro da panela, ponho um pouco de água e jogo um pouco de açúcar. Gente, vocês estão vendo aí que o meu fogão está tenebroso. Eu vou limpar, sim, mas foca no doce. Então, quando a abóbora estiver mais molezinha, a gente volta aí. Então, vamos para o suco de melancia delicioso nesse calor, bem geladão. Tô fazendo aí. Ai, vocês devem ter visto eu cantando aí, falando, mexendo a boca. É que quando eu estou na cozinha, eu gosto de botar uma música para animar ou uma música para relaxar. Aí eu tava cantando um louvor que dá uma animada, agradecendo a Deus, né, pelo fato de ter saúde, da minha família estar bem, de todos os meus parentes estão bem. Então eu só tenho a agradecer e eu gosto de botar aí um louvor para me animar, para agradecer, porque às vezes a gente acorda mais cabisbaixa, né? E a gente lembrando que o nosso maior patrimônio é a nossa saúde. Agora voltamos para o doce. Joguei água fora, como vocês viram. Acrescentei mais um pouquinho de açúcar para ficar mais docinho. E estou amassando com um garfo. Super simples. Acabei jogando a água toda fora. Então, por isso que eu botei mais um pouquinho de água. Porque eu gosto dele mais molhadinho. E botei aí, acrescentei o coco ralado pro meu pote e o sem coco pro meu marido. Ficou uma delícia. Vocês podem acrescentar cravo também. Agora, força na peruca e vamos fazer faxina no banheiro. Hoje eu botei aí na meta de fazer a faxina no banheiro da Carol. Então, começamos no banheiro da Carol. E sim, troquei de roupa. Porque eu gosto de colocar sempre uma roupa assim, mais velhinha, que eu possa manchar. Já que eu vou usar água sanitária, então quero correr o risco de manchar qualquer roupa. Então eu escolho sempre uma roupa aí que eu possa manchar e não ter preocupação. Mostrei aí que eu tô bem chateada, que eu comprei dois utensílios, na verdade três utensílios de banheiro. Um tá lá no meu banheiro de baixo e ele era prateado e ele tá descascando, tá ficando preto.
Então, bem chato, tem pouco tempo e ele já tá estragando. E agora eu vou ter que comprar outro e fazer o quê, né? A gente acaba comprando aí, olhando, não analisando direito. Eu nem me toquei que ele era plástico, que ele podia descascar. Então, vamos à primeira faxina. Gosto de começar limpando o vidro e depois a pia, porque o vidro normalmente eu não gosto de jogar água, porque ele vai corroendo embaixo. Então, se você joga água no seu vidro, você pode reparar que embaixo ele vai corroendo, vai ficando aquelas manchinhas assim, como se fosse enferrujado. Então, evita de jogar água aí no seu vidro, porque vai acontecendo isso ao longo do tempo. Então, eu tenho alguns vidros aqui em casa, alguns espelhos, aliás, que acabaram acontecendo isso. Então, eu passo limpa-vidro no espelho e depois eu estou utilizando o Cif. Eu gosto do Cif para limpar os inox, que ele deixa bem brilhoso, e esse mármore branco aí também deixa. Eu gosto de começar pela pia, porque eu estou usando essa buchinha, e depois que eu usar no vaso sanitário e no box, eu não preciso utilizar novamente na pia. Então, as bactérias, os germes aí não vão para a pia onde a gente escova o dente. Estou fazendo essa misturinha aí. Eu tenho assim, cada lavagem eu uso um tipo de uma mistura. Hoje eu misturei sanitária, detergente e um pouquinho do Cif. E estou jogando tudo aí. Vou jogar no chão, no box, para dar aquela limpada bem power. Quero aproveitar e pedir para você que gosta desse tipo de vídeo já deixar aquele like para mim. Temos alguns vídeos de faxina. Vou trazer mais vídeos de rotina aqui de faxina no canal, que eu sei que tem muitas donas de casa que gostam, que me acompanham. Então, vou trazer mais vídeos assim e para dar aquela motivação, né? Eu gosto de motivar vocês, gosto de ver para me motivar. E a gente vai fazendo essa troca para manter a nossa casa limpa e organizada. Esse é o banheiro da Carol. Ele fica dentro do quarto dela. E tem essa parte que é tipo um banheiro barra closet, tudo integrado. Eu gosto dessa composição aí, acho bem legal. Nós íamos fazer, botar um blindex aí separando, mas resolvemos não fazer mais, esperar mais um pouquinho, né? Porque a gente tinha programado um tempo de obra e acabou acontecendo outro, porque obra é aquilo, né, gente? A gente acha que vai fazer uma coisa e vai aparecendo várias surpresas quando a gente vai quebrando, e aí a gente tem que ir encarando. Então, a gente ficou bastante tempo aqui com obra, então a gente vai deixar mais para frente para dar uma respirada, e refazer os banheiros que a gente não fez. E a gente só acabou fazendo o rejunte, né, que estava saindo. Então aproveitamos, retiramos o rejunte todo, pedimos para retirar o rejunte todo e rejuntar só a parte do chão mesmo, né, que tinha algumas partes que estavam saindo, e só isso que nós fizemos no banheiro dela. Mas enfim, gosto de lavar os azulejos aí, tô esfregando, fiz aquela misturinha e joguei no chão, e agora vamos para o box. Ter blindex é uma maravilha, é super fácil de limpar, mas quando começa a ter aquelas crostinhas, gente, da gordura do corpo, é o ó pra sair. Já fiz várias misturinhas e fica limpinho,
mas alguma daquelas gorduras que ficam grudadas no vidro fica ainda difícil de sair. Então, se você tem aí alguma misturinha aí bafônica, me conta aqui para me ajudar nessa tarefa, porque olha, eu já tentei de tudo e às vezes fica essa gordura que me deixa de cabelo em pé. Agora eu peguei uma escovinha e comecei a esfregar bem aí com o Cif. Eu gosto de usar, né, essa escovinha para poder manter o chão limpo, né, as coisinhas bem limpas e aproveitar que o rejunte está branquinho para não deixar escurecer. Os produtos que eu usei foi detergente, que eu gosto do detergente, que ele tira a gordura também. Usei limpa-vidro, usei o Cif, que é uma maravilha também, e água sanitária. Esses foram os produtinhos que eu usei hoje para limpar o banheiro. Pronto, gente, tá tudo limpinho, cheirosinho. Ai, se vocês pudessem sentir o cheiro da limpeza que tá aqui. Ai, que tranquilidade. Ah, esses utensílios eu peguei a buchinha com o Cif e esfreguei. E deixei tudo pretinho, ficou bem melhor, né, do que aquele descascado. Olha como é que tá limpinho. Botei o coqueirinho e o cacto dela em cima do vaso. Olha como é que tá tudo limpinho. Ai, um cheirinho maravilhoso, gente, traz uma paz. Olha, botei os tapetinhos, troquei as toalhas, tá tudo limpinho e cheiroso. Tô sentindo um cheirinho, gente. Olha, vocês não têm noção. Quando eu desci, olha o que meu marido fez pra gente lanchar à tarde, tomando um cafezinho. Aproveitar que ele também está de férias comigo. Olha essa torta de banana. Que delícia, eu amo. Eu vou me despedindo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Já deixa aquele like pra mim. Um beijo e até a próxima.